É um processo que você vai ter que fazer desde o zero, como se ele não tivesse sido socializado, socialização novamente. Então, tudo gradativamente. O processo, ele deve ser feito dentro de casa. Você começa a estimular dentro de um ambiente controlado. Por quê? Tá no seu controle. Você sabe, você tá com as rédeas na mão. Você sabe o que vai acontecer. Você sabe quem vai entrar, você sabe quem vai sair. Agora, se você levar ele para a rua, você não sabe o que vai acontecer, fica fora do controle. E aí, fora do controle, ele em luta ou fuga, quem assume é ele. Porque ele fala, cara, quando ela perde o controle, eu preciso entrar em luta ou fuga. Por isso, o processo socialização ele é feito dentro de casa e aos poucos a gente vai evoluindo com o cão gradativamente. Então você vai fazer uma lista. Então ele não gosta de outros cães. De outras pessoas e de crianças. Desses daqui, você vai pegar o mais fácil e vai fazer dentro de casa. Vamos supor que é criança. Então, estimula a recompensa, estimula a recompensa. Depois você vai vir pessoas novas. Chama os amigos, toma uma, come um queijo, faz um vinho, não sei o quê, e vai fazendo o estímulo. Vamos fazer com os cães. Beleza, deu tudo certo, conseguimos com os três. Depois que você conseguiu com os três em ambiente controlado, você vai levar para a rua. Parece óbvio, mas não é. Mais fácil vai ficando os mais difíceis porque você já ensinou.